Só para vocês terem uma ideia, o que é que a gente compra por sábado. Sábado, neste caso é domingo, mas pronto, vai porque eu fui trabalhar o sábado. Eu vou levar ali o telefone à Vanessa e vou começar a levar as coisas para lá e a gente vai pôr tudo aqui em cima da mesa. Só para vocês terem uma ideia, eu nem sei quando é que a gente gastou, mas de qualquer maneira... Então, então, dizes... Mostra tudo. Ó, para vocês terem uma ideia, isto é só um fim de semana, um sábado. Mas que assim... Lindo! É só um fim de semana, mas há coisas aqui que nós não compramos semanalmente. A gente gastou 180 dólares na BJ's, que é onde a gente compra coisas assim mais em quantidade, né? Coisas assim maiores, toalhetes e não sei o quê. Porque a lareira pesa 20 kg, para vocês terem uma ideia. Então, como eu estava a dizer, há coisas que nós não compramos todas as semanas. Por exemplo, a areia dos gatos, as queixas, os iogurtes do Oliver também não. Isto aqui, que são toalhitas para o Oliver, que são 1024 toalhitas, também não compramos todas as semanas, como é óbvio. Sim, são várias caixas, não é? Sim, são várias coisas. Aqui também os pratos dos... Isto é para os gatinhos que a gente tem que cuidar aqui deles, para ficar ao vivo. Porque estar a lavar e coisa, que fica sempre coisa e tal, então a gente decidiu comprar pratos de plástico, né? E é mais seguro para eles, para a saúde deles. Melhor pôr esta aqui ao alto, se calhar, para ter espaço, porque é um bocadinho de coisas, não é? Queres que eu te filme? Olha, tu queiras. Tu falas mais que eu, tens mais diversas coisas que eu. Olha, vês? Viste como é que ela me trata? Falo demais. Ela é que é a mulher aqui e eu é que falo demais. Eu não te... Põe em cima da mesa. Deixa-me tirar o café. Podes passar para o outro lado, porque a tua filha não quer aparecer no vídeo e ela quer tirar café. Ah, mas eu já cá estava. Bom para ti. Se apareceres no vídeo, não quer tudo. A mãe vai fazer o quê? Com essa cara feia vai o quê? Filma aí, filma. Espera, deixa eu fechar aqui o step porque não dá para... Ai! Que está-te a doer, meu menino? Olha aqui a língua da sogra, ó. Bomba. Espera aí. Eu acho que eu vou ter que pôr aqui uma cadeira. Vocês não estão a perceber, ainda não está tudo. Vocês estão a ver a mesa? Ok, há aqui coisas que nós não compramos todas as semanas, há aqui coisas que não são essenciais, mas tipo o bolo de aniversário. São poucas. Mas são poucas, é um facto. Se pensarem que eu faço todas as refeições por dia em casa, ninguém tirando o Oliver. Oh, que foi, filho? Eu sou fado. Eu acho que o bolo aí é um bocado perigoso. Anda, vai brincar um bocadinho, anda. Pois podes pôr o bolo em cima da mesa antes que ele se lembre. Não. Espera aí, deixa eu pôr aqui uma pausa. Nós fizemos aqui uma pausazinha. O Oliver está a demandar um iogurtezinho. Um iogurtezão? Eu não me tinha dado comida aos gatos. Não demos, temos que dar. Não deste? Nem deste aqui este que ias dar? Deste-me a ver. Ok, a gente já vai dar. Eu sei que me deu ontem, né? Coisa ali. Tá? As botinhas então, ali do Oliver, que já me coisou aí o olho. Então começa aí, pois espera aí. É para um falar ou é o outro? Queres falar tu? Então vá, tu. Fala, se fala. Quer falar, eu falo eu. Eu nem queria falar. Tu és o boss, fala. Vocês viram o fit, estás a ver? Então é assim. Águas comprámos dois packs. Toalhetes. Sim. Depois temos aqui farinha. 2 kg a quase meio. Nós usamos para fazer pão. É. Comida dos gatos. Também não é todas as semanas. 12 packs de... Lá está ela. 12 packs de... Latas. Sumos, não é? Isso. Comprámos umas botinhas. Comprámos umas botinhas para o pequeno. Comprámos bananas. Comprámos aqui... Não sei se dá para vocês verem. Aqui o bolo de comemoração. Não, não dá para deixá-lo aí.
Começando aqui, só para vocês terem uma ideia, o estolhete ela já mostrou. Já mostrou isto? Isto é areia para os gatos. É uma areia especial que ela fica dura quando eles mijam lá para dentro e cocó. E esta areia forma uma bola e então sai seco. São isto, 42 libras? 20 quilos. Este é o nosso almoçozinho, um frangozinho já feito, porque quando a gente está em compras e tal, chegamos a casa sem paciência. Frango, uma batatita frita, uma salada e está feito. Depois comprámos aqui uma bolachita. Para a Vanessa. Para a Vanessa. Isto e para o Oliver. Chocolates. Então, no Aldi gastámos 85 e na BJ's 180, portanto dá mais ou menos 250. Mas até gastámos menos no Aldi do que costumamos gastar por semana. Leite, isto é 4 litros, não é? É. 3.78. Amaciador da roupa. Dois sumos que desaparecem assim, parece sei lá o quê. Umas bolachinhas, cebola, papel higiênico. Para os peões. Pãozinho. Isto a gente compra só uma vez por semana, porque a gente faz em casa. Mas pronto, a máquina acabou ontem o pão. Então a gente comprámos hoje, temos pão para hoje, amanhã, whatever, porque a gente somos 5. Parece muito pão, mas não é. Então aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, já somos 12 ou 13. Toalheta, como é que chama isto? Rolo das mãos. Os iogurtes zumbidos são Danone, aqueles iogurtes pequenos, são 36. Põe para baixo porque está a apanhar a janela. Eu fechei o histórico e alguém decidiu abrir o histórico outra vez. Fui eu que abri. Isto é gel de banho. Cheira tão bem. É 8 dólares ou que é 3. Portanto, ficam lá para eles lá para cima e ficam dois cá, um para mim e um que fica de reserva para quem acabar primeiro. Né? Eu uso sabonete no gel de banho. Ah, sim. Pãozinho, a Vanessa gosta deste pãozinho. Tem a Vanessa aqui... todos os outros, né? A Cátia adora. Tem aqui um fiambrezinho, para vocês verem, funciona assim. Latas de atum, que a gente também usa aqui para fazer umas coisitas. Heavy cream é natas. Tem aqui uns docinhos para o miúdo também, umas frutas. Fruta derretida, né? Que ele gosta. Salsichas pequeninas. Iogurtes. Bolachinhas para óleo. Bolachas para ele, uns chips, vá lá. Salada de fruta, que a gente até nem abusa muito no açúcar, mas há coisas que sabem bem, né? Fazer o... A gente come quando vê a nossa série à noite. Tomate. Nem trouxemos gelado, vê lá. Tomate, molho de tomate para fazer comida, né? Yeah. Os meus cogumelos, que ainda ontem fiz uma omelete. Yeah. Ela não gosta, mas eu adoro. O grãozinho, feijão preto. Tudo isto é do Aldi. Tudo, a maior parte das coisas são, outras não. Isto aqui é os eclairs que a gente compra também uma vez por semana, são 48, dá 4 ou 5 dólares. Coisinhas para o miúdo quando a gente está em viagem, leva isto dentro do carro e vape. Queijos, que a gente usa queijo também aqui, queijo no pão, queijo derretido, queijo em omeletes. Eu trouxe 3, eu pensei que tinha 3 e 2, vê lá. 3. Aqui tem um salmãozinho, também compramos um por semana, um salmão. Depois outro tipo de peixe qualquer também compramos. Aqui umas misturazinhas já congeladas de vegetais. Esta aqui é só feijão verde. Esta é queijo ralado. Depois tem aqui uma coisa para a Vanessa fazer, se calhar ainda hoje ou amanhã, não sei. Que é costeletazinha. Entrecosto. Que é? Eles chamam costeletinha aos brasileiros. Ou costelinha, ou o quê? Para vocês terem uma ideia, duas partes, né? São duas. Custa 15 dólares. É a 2 dólares e 39 a libra. Quer dizer que são à volta de 4 dólares e meio o quilo. Quer dizer que 4 euros o quilo. Não sei se é caro, se é barato, mas aqui compra-se muito, muito bem. Porque lembro vocês que a gente faz 55 dólares por hora. A gente na companhia, não? Se vocês vierem para cá vão ganhar se calhar uns 10 por hora. E depois comprámos aqui o que eu costumo chamar carinhosamente a língua da sogra. A Vanessa tem sorte porque não tem sogra. Porque, né? Minha mãe morreu no parto e então... curioso, morreu quando eu nasci. Então, no dia 8 de maio... Desde que eu nasci, a minha avózinha, pronto, nunca me fez festas de aniversário. Já tinha acabado o leite. Não filmes! Ela está pintada, não gosta de... Não está arranjada, não quer ser filmada. Ah, então qual é o problema? És feia, não é mesmo? Mas tu aqui não montas nada, tu assinaste um contrato com o YouTube, tens que ser filmada, e mano. Assinaste um contrato connosco. Pronto, a gente está a pagar as contas, tem que ser filmada, matar a Ruana. E então, como eu estava a dizer... Todos os dias 8 que eu faço anos, 8 de maio, não se esqueçam, 8 de maio, prendita para cá. Então o que é que acontece? Todos esses anos eu nunca fazia festa de aniversário porque a minha avó dizia que a minha mãe morreu nesse dia, então nunca tive festa de aniversário.
E então eu só comecei a ter festas de aniversário quando eu tive a minha casa. E eu, ao princípio, até custou um bocadinho, porque andava sempre fixado que não podia fazer não sei o quê. E então, nesse dia, agora, o que é que acontece? A minha mãe morreu, uma coisa negativa. Eu nasci positiva. E, quando eu casei com a Vanessa, fiz questão de casar nesse dia 8 de maio. Para, pronto, para tirar um bocado o karma negativo, né, da coisa. Então, temos, pronto, temos vá lá o aniversário da morte da minha mãe. Tira o bolo daí. O aniversário da morte da minha mãe, o meu aniversário de nascimento e o que acho que era os balões, a gente dá os balões. E o aniversário de casamento, o nosso casamento. Pronto, basicamente, olha, a Vanessa filmou aí um bocadinho. As bananas? As bananas, mas tu agora podes fazer só assim, filmar assim um bocadinho, só para vocês verem o que a gente gasta por semana. Ah, isto, há coisas isto que está a desfocar, não sei porquê. Ah, já te focou. Há pouca coisa que a gente aqui não vai voltar a comprar breve. Por exemplo, o shampoo só daqui a um mês. Comer dos gatos também daqui a duas semanas. Há coisas que... Mas é muito raro o que está aqui, isso vai tudo numa semana. Nós comemos... Assim, se vocês pensarem que eu faço almoço e jantar todos os dias, né? Porque há sempre menos duas pessoas a almoçar e jantar sempre em casa. Não vai ser hoje, está ali um franguinho. Yeah. E é bom, isso. Para terem uma ideia. Adeus. Amor, diz adeus. Despede do pessoal, se chover. Sim, adeus. Diz adeus, Oliver. Ficam a saber que se vierem para cá têm que comer e comer também. O pessoal diz assim... Ah, eu vou para aí e vou ganhar. Perguntam-me a quanto é que é por semana, né? Eu sei, mas devem ganhar eu costas. Aí uns 500 dólares. Ah, 500 dólares okay. São 2 mil por semana. Quanto é que eu pago aí de um quarto? Eu sei, 500 dólares. Ficas com 1.500. Ou mais, depende das zonas. E então... ela está sempre... Né? E então o que é que acontece? O gajo vai para aqui 2 mil. Faz logo a conta com os 2 mil. Pode não ter trabalho uma semana, pode não ter trabalho duas semanas, pode ter trabalho esta semana e a semana que vem já não ter, porque aqui os trabalhos certos são muito difíceis. E depois o que é que acontece? A malta pensa, faz essas contas assim muito rápidas. É 500 dólares por semana, 2 mil, eu pago 500 do quarto, fico 1.500. Gasto 500 por mês de comida, são sobra 1.000. 1.000 está para eu poupar e não sei o quê. Uhum. Mas depois esquecem-se que é preciso comprar isto, aquilo, a roupa, o sapato, depois neve, é preciso sapato de neve, é isto. Portanto, ao princípio é complicado, até vocês terem as coisas todas, não é fácil. Portanto, se vierem para cá, como eu já disse e defendo sempre, há aí 10 ou 15 pessoas que querem vir para cá aí no grupo, juntem-se, juntem esforços, juntem dinheiros, porque fica mais barato para todos. E pronto, vá. As conversas. Olha o Liu aí a esticar-se todo, olha aí a massa muscular aí da bicha. Oh. Coitadinho, olha. Tens uma garrafa de água ao pé dos pés, cuidado. Vocês sabem que os gatos veem a gente, os pais, oh, né? Oh, carinha dele, como... tadinho do meu menininho. Veem os pais como gatos gigantes, sabiam? E até ele agora uma chapada assim aqui na aba. O gajo é muito musculado, este gajo aqui é. Mas ele está a ronronar, portanto ele gosta dessas putinhas. Ele gosta. Para sempre... Ah, isso filmei. Sério, dá uma trincada nisto aqui, uma trincada. Isto é o quê? Trinca. É aquele pão que ela faz na frigideira. Oh, é que é bom, né? Tá bom. Então vá, fazem outro partido. Oh, pai. Adeus! Como é que diz o outro? Foste tramada! Pronto, já fui, adeus. Vou lamber isto só para ela não comer. Ela diz que eu fico a filmar o tempo todo depois que tu dizes. Mas isto é interessante, agora tu ficas a filmar, ajuda a falar coisas random. Bem, vamos a mais coisas, não é? Sim. Quer provar? Não, obrigado.